A segunda temporada de House of the Dragon está repleta de novos personagens, porém se existe um deles que chamou a atenção do público nesses primeiros episódios, esse personagem se chama Alys Rivers. No vídeo de hoje, galera, eu vou desbravar a história completa da personagem mais misteriosa de House of the Dragon, antes, depois e durante a série, e vamos descobrir afinal por que ela ficou conhecida como a rainha bruxa de Harrenhal e se tornou uma das mulheres mais temidas de Westeros. E por que, afinal, seus feitos são lembrados até os dias de hoje em Game of Thrones? E se você gosta de vídeos assim, eu já peço para comentar qual é o próximo personagem que você quer ver a história completa aqui no canal. E, é claro, deixar o seu like bonitão aí embaixo do vídeo, beleza? Como vocês devem imaginar, vídeos assim, galera, envolvem horas e horas de pesquisa e edição. Por isso eu conto com o seu like aí embaixo para dar aquela força aqui pro voo do dragão, beleza? Combinado? Então bora pro vídeo. Alys Rivers é uma personagem icônica dos livros que inspiraram House of the Dragon. Ela é mencionada tanto em Fogo e Sangue quanto no livro A Princesa e a Rainha ou no livro Ascensão do Dragão. Na adaptação da HBO, Alys Rivers faz sua primeira aparição no terceiro episódio da segunda temporada de House of the Dragon. Porém, a sua história começa muito antes disso. De acordo com o relato dos mestres dos livros, Alys era uma bastarda do Lord Lynel Strong e de uma mulher de Harrenhal que ele conheceu ainda quando era muito jovem. O Lynel, se vocês não lembram, apareceu bastante na primeira temporada de House of the Dragon. Ele começa como mestre das moedas do Rei Viserys e até chega a assumir como mão do rei mais tarde, quando o outro é demitido. Harrenhal, se vocês não sabem, é um dos maiores castelos dos Sete Reinos, e ele está localizado bem no centro das Terras Fluviais, próximo a um lugar que se chama Olho de Deus, que é um grande lago que possui uma ilha chamada Ilha das Faces, um dos locais mais místicos de Westeros. É dito que foi ali que os primeiros homens fizeram um pacto com os Filhos da Floresta, para encerrar a Guerra Milenar e assim terminar com a extinção em massa das Árvores Coração. Alys Rivers nasce bem nesse local, alimenta e fomenta várias teorias entre os fãs, e é também um dos primeiros sinais que influenciaria a sua bruxaria e medicismo, assim como dizem os livros. Alys recebeu o nome Rivers por ser uma bastarda. Muitas pessoas aqui não devem saber, mas em Westeros, quando você nasce um bastardo, você não tem o direito a um sobrenome de família e por isso acaba recebendo um sobrenome padrão do local que você nasceu. Assim como Snow é dado aos bastardos do norte, Rivers é dado aos bastardos que nascem nas terras fluviais. Nos livros, Alys Rivers tem os cabelos longos, lisos e escuros, e a sua pele é descrita por ser branca, pálida. É dito também que Alys tinha visões em locais inusitados, como nuvens, névoas, poeiras ou até mesmo em chamas e poças da água. De acordo com algumas fontes, ela tinha um profundo interesse em poções que envolviam alquimia, com plantas, cascas e cogumelos da floresta. A sua idade era incerta, porém muitos diziam que Alys aparentava ser muito mais nova do que realmente era. Existiam inclusive rumores de que Alys teria até mesmo servido como ama de leite para o próprio Lynel Strong, apesar de aparentar ser muito mais nova que ele. Os mestres afirmam que de fato, ela deveria ter no mínimo 40 anos no início da Dança dos Dragões. Enquanto isso, testemunhas oculares dizem que Alys mal aparentava ter mais que 20. Uma das fontes de Fogo e Sangue, o Bobo da Corte Cogumelo, revela que Alys Rivers na realidade se banhava com o próprio sangue de donzelas para permanecer jovem para sempre. Misteriosamente, é dito que Alys Rivers engravidou e deu à luz a diversos bebês durante toda a sua vida, porém todos eles tinham o mesmo destino. Nenhuma criança que ela gerou conseguia permanecer viva por muito tempo, falecendo às vezes dentro do ventre ou alguns dias ou semanas após o parto. Teorias dizem que Alys na verdade usava as próprias crianças em rituais de magia e bruxaria. Porém, nada disso passa de especulação, até onde sabemos. Tanto nos livros quanto em House of the Dragon, a história de Alys aparece quando o príncipe Daemon Targaryen toma Harrenhal, apesar dessa batalha ser diferente nas duas obras. Enquanto na adaptação da HBO, Daemon Targaryen toma Harrenhal após uma discussão com a Rhaenyra, devido ao sangue e queijo, em Fogo e Sangue, o príncipe de Westeros toma o castelo logo após a coração do rei Aegon II, no Fosso dos Dragões. Esse evento acontece antes mesmo, pessoal, da morte do Lucerys, que é vista na primeira temporada. O Daemon nos livros faz todos Strong, seus soldados e serviçais de reféns, e é ali que ele acaba conhecendo a bruxa de Harrenhal. A grande diferença, galera, é que enquanto em Fogo e Sangue o Daemon é amplamente forte e resistente aos feitiços da Alys, na série ele acaba tendo vários delírios e alucinações, o que pessoalmente eu achei bem legal. A melhor parte é que esses delírios e alucinações estão muito relacionados com a própria consciência do Daemon, mais do que com a Alys em si. Nesse meio período na obra original, nós não temos muitos relatos do que realmente acontece com Alys e Daemon no castelo. Acontece que logo depois de determinado período da história, os Verdes resolvem tomar Harrenhal do Daemon. Daemon e Kristen Cole reúnem exércitos e decidem usar Vega para avançar sobre as terras fluviais e assim conseguir conquistar a fortaleza. Acontece, galera, que eles acabam deixando Porto Real e o Trono de Ferro desprotegidos ao fazer isso.
Então Daemon tem a brilhante ideia de abandonar Harrenhal com todos os exércitos negros e marchar em direção à capital. Daemon então monta Icarax e Rhaenyra em Sarrax, e eles tomam o Trono de Ferro. Quando Daemon chega no castelo amaldiçoado, ele encontra os salões e pátios totalmente vazios e tem um ataque de fúria. Daemon acaba executando todos os Strong, incluindo Simon Strong, o castelão de Harrenhal, causando assim a extinção completa da casa por toda a eternidade. No entanto, no final das contas, Daemon acaba poupando a vida de alguém, Alys, que é vista como indefesa e inofensiva por ele. Não se sabe como, mas Daemon e Alys Rivers criaram logo de cara uma conexão, e a atração surgiu entre os dois. Alys, na mesma noite, se deitou com Daemon e passou a ser a sua companheira de cama nas noites do Castelo Assombrado. Quando soube da tomada de Harrenhal, Daemon quis estrangular um mensageiro, e só não fez por intervenção da própria Alys. É dito por Gogumelo, uma das fontes dessa história, que na realidade, Alys usou bruxaria e fez poções para conseguir seduzir tanto Daemon quanto Criston Cole. Mais tarde, Daemon Targaryen e Criston usam uma nova estratégia. Cole marcha com seus exércitos verdes para o sul, para se encontrar com as forças da Campina e os exércitos da Casa Hightower, que iam em direção a Porto Real. Enquanto isso, o Matador de Paris subiu em Vegar e começou a queimar todas as vilas, fazendas, cidades que apoiavam a Rainha Rhaenyra, causando assim destruição tamanha que era pior que exércitos inteiros poderiam causar. Alys ficou sozinha no castelo de Harrenhal, que estava totalmente indefeso, até que ele foi tomado por uma tal de Sabta Frey. Sabta, que apoiava os negros e a legitimidade de Rhaenyra Targaryen, encontrou Alys, que dizia que estava grávida de uma criança, que era filho de ninguém menos que o próprio Daemon Targaryen. Sabta fez Alys de refém, mas não por muito tempo. Daemon Targaryen voltou montado em Vigor e queimou parte do castelo. Ele só parou quando encontrou Alys, que subiu na dragão de Daemon e voou para longe com o príncipe. A vida de Sabta foi poupada, portanto, quando ela se escondeu em um dos banheiros do grande castelo. Daemon então continuou a sua chacina pelas terras fluviais, devastando tudo que via pela frente com a fúria das chamas de Vigor. As terras fluviais estavam devastadas, e então o príncipe Daemon Targaryen começou a procurar pelo matador de parentes e a sua dragão. Daemon, cansado, foi até Harrenhal, onde desafiou Daemon em uma luta cara a cara com seus dragões. O príncipe de Westeros esperou por Vhagar e Daemon durante 13 longos dias, até que Daemon apareceu montado em Vhagar acompanhado da bruxa de Harrenhal. Segundo o próprio Daemon Targaryen, foi a Alys Rivers quem teve as visões e disse onde ele deveria encontrar o Daemon para seu duelo final. Ele não viera sozinho, Alys Rivers o acompanhava, com longo cabelo preto caído para trás e a barriga grande como de uma criança. O príncipe Daemon traçou duas voltas em torno das torres de Harrenhal, então desceu com Vhagar no pátio externo. A 100 metros de Carax, os dragões trocaram olhares venenosos e Carax abriu as suas asas e chiou, e as chamas dançaram entre seus dentes. O príncipe ajudou a mulher a descer das costas de Vhagar, então se virou para seu tio. Tio, eu soube que você estava nos procurando. Só você, respondeu Daemon. Quem lhe disse onde me encontrar? Minha senhora, respondeu Daemon de volta. Ela ouviu em uma nuvem de tempestade, em um lago de montanha ao entardecer, na fogueira que acendemos para cozinhar nosso jantar. Ela vê muito minha Alys. Foi insensatez sua vir sozinho. É dito que Daemon deixou Alys no pátio do castelo e que deu um longo beijo nela antes de subir em Vhagar. Daemon e Daemon então duelaram sobre o olho de Deus, causando assim a sua morte como a dos seus dragões. Alys Rivers viu tudo do pátio do castelo de Harrenhal, onde ela por ali ficou. A dança se desenrolou em seus conflitos, mortes, batalhas, até que se começou a ouvir falar uma tal de bruxa de Harrenhal lá no final do conflito. O castelo estava abandonado, até que o Sr. Tyrion Lannister, servindo ao rei Aegon III, resolveu retomá-lo para o reino. Tallin enviou o Sr. Roger Grover da Guarda Real e o Sr. Daemon Darry até Harrenhal com a missão de investigar o que estava acontecendo por lá. Ao chegar, os homens de Tallin encontraram mais de 600 homens, muitos deles jovens e com força para lutar. Grande parte vestia armadura, empunhava espadas e estavam dispostos a defender a bruxa do castelo. Ao entrar, descobriram que essa bruxa era ninguém menos que Alys Rivers, que estava acompanhada de uma criança. Alys, ao ser questionada se era um bastardo de Daemon, disse que não, que esse era o filho legítimo do príncipe e seu herdeiro por direito, portanto rei de Westeros dos Sete Reinos. Alys ordenou então que eles se ajoelhassem perante seu legítimo rei e jurassem a espada a ele. Então Rhaegys riu alto e disse, eu não me ajoelho para bastardos, menos ainda para o filhote ilegítimo de um assassino de parentes e de uma vaca leiteira. É dito que nesse momento Alys apenas ergueu a sua mão e Rhaegys começou a gritar de dor, até que seu crânio explodisse. Enquanto outros dizem que na verdade Alys levantou a mão para que os arqueiros atacassem Rhaegys. Gogumelo comenta que na verdade não é nada disso. Os homens de Alys usavam estilingues com bolinhas de chumbo, capaz de perfurar o crânio de Rhaegys, o que fez com que os homens de Tallin vissem tudo isso como bruxaria. O que sabemos é que meio segundo depois da morte do Sr. Rhaegys, os portões de
Harrenhal caíram e centenas de homens de Tully invadiram o castelo assombrado, causando assim uma carnificina. Daemon Darrow estava de armadura no momento e tinha um ótimo cavalo. Conseguiu escapar por pouco, mas foi perseguido pela bruxa e por seus seguidores durante toda a noite. Darrow foi então capturado dias depois, junto com mais 12 de seus homens. Alice então torturou todos eles durante dias e fez com que Darrow presenciasse tudo com seus próprios olhos. No final, Alice poupou a vida para que ele pudesse levar a mensagem, porém jogou uma maldição no cavaleiro. Quando foi encontrado, estava arrasado e ofegante, e disse que iria contar a sua mensagem, porém que ninguém poderia rir do que ele iria dizer devido à maldição que a bruxa Harrenhal havia jogado sobre ele. Tenho que repetir o que ela falou, disse ele ofegante, mas vocês não podem rir. A viúva botou uma maldição em mim. Se algum de vocês rir, eu morro. Quando Sir Daemon garantiu que ninguém riria, o mensageiro disse: não voltem a menos que pretendam se ajoelhar, ela disse. Qualquer homem que chegue perto dos muros dela vai morrer. Há poder nas pedras e a viúva despertou. Que os sete nos salvem e ela tem um dragão, eu vi. Curiosamente, alguém riu. Nós não sabemos o nome dele. Talvez um homem de Derry. Porém, nós sabemos que em poucos segundos esse homem segurou a própria garganta até cair no chão. Ofegante, o homem não conseguia mais respirar e morreu ali mesmo em instantes. A notícia dos eventos macabros de Harrenhal e da morte dos seus homens chegou a Tywin Lannister em Porto Real e deixou todos horrorizados. E quase fez com que a corte do rei Aegon III desistisse de tomar o castelo. No entanto, o Sir Owen Pyke, um dos regentes do rei, disse que tais alegações de bruxaria eram falsas e nem mesmo acreditava em dragões no castelo assombrado. Eles organizaram então forças maiores para tomar Harrenhal no ano seguinte, porém seus planos foram interrompidos pela febre de inverno, uma pandemia que ceifou a vida de centenas de milhares de pessoas nos Sete Reinos. A partir de então, pessoal, nós não temos mais relatos de Alice Weavers, e o seu destino e a sua provável morte é um grande mistério do George R. R. Martin. Algumas teorias dizem que a bruxa se fundiu nas paredes do castelo amaldiçoado e é vista nos corredores escuros e assombrados de Harrenhal até hoje. Outros falam que, na realidade, Alice Weavers ressurgiu mais tarde como Jane de Pedra Runas, ou Jane de Old Stones, uma bela donzela de origem desconhecida, que usava flores no cabelo, que aparece por volta de 100 anos depois dessa história, quando o príncipe Duncan Targaryen, filho do rei Aegon V, a conhece durante uma viagem nas terras fluviais. Jane habitava o castelo abandonado de Old Stones e não tinha parentes nem descendentes, o que era bastante estranho. Muitos já acreditavam que ela era uma bruxa que enfeitiçou o príncipe Duncan, que chegou a abrir da mão seu próprio direito ao trono de ferro só para se casar com ela. E é claro, né, isso é apenas uma teoria dos livros. De acordo com o próprio Martin, veremos mais sobre Alice Weavers no segundo volume do livro Fogo e Sangue, que deve ser lançado sabe-se lá quando. Enquanto isso, pessoal, você pode conferir a história completa de Baelor Rhaena Targaryen e descobrir porque elas vão ser mega importantes em House of the Dragon. Porém, se o seu assunto é dragões mesmo, assiste o vídeo onde eu falo das maiores brigas e duelo entre dragões de todo o universo de Game of Thrones. Por hoje era isso, pessoal. Valeu, até o próximo vídeo e fui.